Alô, Cateia, eu sou o Fera e hoje na aventura. E hoje na aventura de hoje. Alô, Cateia, hoje eu sou. Alô, Cateia, eu sou o Fera. Caraca, mano, eu esqueci a intro, velho. Alô, Cateia, eu sou o Fera. Ah, tá. Alô, Cateia, eu sou o Fera e na aventura de hoje a gente vai jogar aqui no Mythical World 2, certo? É um jogo aqui onde a gente tem vários dragões, dinossauros, né? Que agora tem também. Bolos e fantasmas. É isso mesmo, bolo, mano. Tem como correr com o bolo. Aqui em Mythical World a gente tem diversas criaturas. Lembrando vocês que dá pra jogar aí no celular e no PC, ó. Tem um dragãozão muito louco, ao mesmo tempo um dinossauro, ao mesmo tempo pessoas estranhas e um dragão preto, assim, ó. Dá pra personalizar o Cateia, por exemplo, vim aqui, ó, em customização. Daí que a gente pode clicar aqui em Fur Color e mudar aí as cores do nosso bicho aí, velho. Qualquer um dá pra personalizar, tá o Cateia. Menos se ele não tiver alguém em pé. Esse tá meio. Mas, ó, a gente pode vir aqui, ó, mudar toda a cor, vou botar aqui verde. Meu Deus do céu, ficou muito feio. Calma. Aqui laranjo, laranjo, laranjo fica legal. Deixa eu ver outra cor aqui, se tem uma cor mais legal. Azul estranho. Laranjo, laranjo mesmo. Secundário. Da cabeça escura, não sei. E o acessório, deixa eu ver, tem algum acessório aqui? Tô nem usando acessório. O olho do olho é amarelo. Essa coisa aí, ó. Daí dá pra escolher os materiais do character, do personagem, né? Por exemplo, aí dá pra escolher se ele vai ser de plástico, de granito, de madeira. Caraca, de madeira. Nossa, ficou muito bonitinho de madeira, cara. Gostei de madeira. Vamos ver, ó. Dá pra pôr um acessório nele também. Com um chifre. No caso aqui. Sai, gato, tá me lambendo. Ó, dá pra pôr um chifre, um chapéu. Mais chapéu. Mais chapéu. Que isso aqui? Dá pra botar bem um chifre na esquerda. Não sei por que só na esquerda, mas tudo bem. Chifre curvado e. Essa aqui é jogo de corno, né? Dá pra pôr outro na direita, whatever. Eu não vou pôr esse negócio, não, mano. Não, sou não. Agora no torso aqui a gente pode pôr uma lanterna. Pode pôr ele segurando aqui uma lanterna. Uma espada louca. Que isso aqui? Uma outra espada louca. Isso aqui é o quê? Isso aqui é uma outra espada louca. Dá pra pôr 32 espadas. Você virar um viking mesmo, velho. E acessórios das quests, eu tenho só um bagulho vermelho, né? Que eu não fiz muita quest aqui nesse jogo, porque eu não sabia onde que eu tava. Eu sou meio perdido. Daí você vai ficar assim, ó, com cara de leptospirose. Dá pra ter os remotes aqui também. Você aperta aqui, faz o barulhinho de oh my god! Daí faz a mordida também, que dá uma mordidinha. Faz o meu Deus, o que está acontecendo? Eu fui tapeado, sabe? É felicidade também, sentado, que ele tá. Literalmente sentado. Dormido. Dormido, velho. E também tem triste, que é unhappy, que é o contrário de feliz. Porque em inglês é uma bosta. Daí no mapa acrescentou esses negócios aqui, ó, que é tipo umas laranjas com leptospirose. É porque o Daymort não sabe fazer aquela. Sobe, velho! Pelo amor de Deus! Ah, não sobe. Ele não consegue fazer aquela abroba, que é o nome dela. Esqueci, tinha até esquecido. Ah, ele fez uma aqui em cima. Aquele lá era. É toranja. É. Toranja de Halloween. Isso aqui é abóbora de Halloween. Que é isso aqui? Fantasma aqui dentro. Tem um porão, velho. Que isso? Que isso, mano? What the hell, velho? Entrei no bagulho escondido aqui, velho. Que isso, mano? Tem um negócio louco aqui dentro, velho. Que é isso aqui? Tem um fantasma muito louco ali na porta, velho. Lava aqui dentro é a espada do Rei Arthur, velho. Se eu clicar nela aqui, o que acontece? Não sei, eu achei a Quest 2. Eu achei a Quest 2. Não sei porque. Eu ganhei alguma coisa? Deixa eu ver. Calma. Eu ganhei. Bosta nenhuma. Ah, não, tá aqui, ó. Que Nice Sword. Aí, ó. Dá pra pôr ela do lado do corpo agora. Mas como é feio pra caramba, não vou pôr, não, velho. O que vocês estão fazendo aqui, galera? Vocês estão brigando aqui loucamente nessa. Esse negócio aqui. Aí eu fiquei sabendo. Ô, fantasma, tem um problema ali no porão na tua casa, cara. Tá cheio de dragão lá dentro. Eu sugiro você. Sei lá, mano. Chamar alguém aí pra tirar esses dragão. Tem alguma coisa aqui em cima também, só os fantasma louco aí com leptospirose, que os fantasmas estão parecendo que, sei lá, mano, um anão, um rato entrou dentro de um. Olha isso, mano, parece que tem, sei lá, tá doentinho, mano, fantasma. Esse daqui também é. Como que tá a sua mulher, fantasma? Ai, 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 entrou em mim! Ah, não, entrou não, Que subiu. isso ali, velho? Tem uma jamanta no telhado ali da casa, velho. É um. Não, é o um dragão, velho! Puta esgrila, achei que fosse uma jamanta, mano, igualzinho a jamanta, velho.
Pra mim era uma jamanta aquilo aí, mas tudo bem, vamos vir pra cá aqui, ó. Deve ter alguma coisa interessante aqui embaixo, não é possível não, cadê? Se a KTC estiver enjoado aí do bicho que vocês estão, que nem eu tô aqui, ó, cansei do cornossauro. O cornossauro a gente deixa ele pra lá. A gente pode vir aqui em Change Creature, daí dá pra escolher outra criatura. Por exemplo, esse bolo aqui, ó, que... É um bolo. Rosa. Meu Deus, mano, ele anda quicando, velho. Será que ele voa? Vai. Bolo rosa não voaria, né? Tem emote ou bolo? Brabo? Que isso, mano? O bolo brabo, ele... Ele... Calma, velho. Ele vai dando cornada, ele tá muito feliz, mano. Parece que tá tocando aquela música de Loli, velho. Celebrate, dá uma puladinha. Confuso, oh my god. Puta esgrila, velho, dá uma avançada. Scary, com medo. Calma, bolo, fica quieto. Sentado, senta aí, isso. E dormido, como que um bolo dorme? Não sei, ele só em... Ele bugou, velho. O dinossauro tá olhando pra mim. Não, dinossauro, não bate em mim não, velho, me ajuda. Deu ruim pro bolo, deu. Volta, bolo, volta. Empurra, é isso. Parece aquele dinossauro lá do Toy Story. O Diego. Eu esqueci o nome do dinossauro, velho. Ele também comemora, velho. Olha aqui, ele faz um barulhinho também. Ele faz um barulhinho de louco aqui, velho. Parece que ele tá dançando break. O bolo é maluco, velho. O bolo mais doido do Velho Oeste. Oh, para de me bater, ô Diego. O T-Rex louco. Sai daqui, velho. Me deixa em paz. Deixa o bolo em paz, cara. Putz grila, irmão. Vou ter que ativar o modo speed. Zoom. Cadê? Não tá ativando. Zoom. Zoom. Sai daí, desgrama. Zoom. Sai, não encosta no bolo, não, velho. Aqui a gente também tem o unicórnio com leptospirose. Mano, esse bicho... Odeio morto, na moral, mano. Mano... Mano, o unicórnio mais feio que eu já vi, velho. Desculpa, velho. Pelo amor de Deus, mano. Mas tá aí, Alcatel, unicórnio com leptospirose. Dá pra jogar também com ele aí. Você clica ele e vai... Deixa eu ver o que ele faz aqui. Ele faz tristeza. Eu tô triste com essa aparência. Nossa, ficou de noite do nada, velho. Felicidade, que ele foi dar um pulinho de alegria. Sentado, que ele se estrega no chão. E o sleep, que ele dormindo, velho. Tem um elevador aqui também, dá pra descer. Ah, é, tem a escadinha aqui, ó. Deixa eu tentar subir ali de unicórnio. O unicórnio não voa, né? Então a gente tem um... O unicórnio voa, né? Caraca, velho. Eu grudei na cadeira. Passaram Bonders. Passaram Bonders aqui na cadeira, velho. James Bonders. Meu Deus do céu, velho. Que aquilo ali? Tem um povo ali conversando na água. Deixa eu ir pra lá. E aí, galera, o que vocês estão fazendo aí, mano? Eu tô aqui com o meu unicórnio, Não, calma aí. Deixa eu transformar ele no unicórnio. Ai, velho. Esqueci como é que... Calma, aqui agora sim, ó, é o unicórnio. Calma aí, deixa eu pôr aqui o capacete mágico. Pronto, agora sim eu sou o unicórnio. Tem 3 chifres, 2 pra defesa e 1 pro ataque. Porque homem sem chifre não é homem sem unicórnio. Abraço. Tá bonitão, mano, o unicórnio aqui, ó. Dá pra também ser aqui a sua avó, aquela bruxa azul. Dá pra... Dá pra ser aqui um, sei lá, um elfo mágico louco aqui que é tudo bugado. Você ataca com ele. Eita, pô, velho, literalmente você ataca com ele, velho. Para com isso. Felicidade, guarda aqui, guarda aqui. Guarda, ele faz um shwing pra frente assim. O rover. É tipo um... Que isso, faz barulhinho estranho, cara. Tipo um bagulho aí, você desvia, acho que é isso. Uma das principais coisas que adicionou agora nessa época de Halloween foi esse troço aqui, ó. O fantasma com leptospirose. É um fantasma todo estranho aí que o Neymar colocou no jogo. Ele pegou assim, ele tava com preguiça de animado, ele esticou tudo e tacou assim, ó. Mano, esse fantasma tá horrível, velho. Um tesgrila, mano. Mas enfim, tá aí, ó, o fantasmão, ele colocou aí. Você pode voar com ele é de graça, tá? Só clicar ali e pegar o dinossauro. O dinossauro não, o fantasma. É que ele tá com cara de dinossauro, né? Mas, ó, é pegar ali o fantasma e sair voando por aí, ó. O fantasma, ele tem altos poderes aí. Ele faz isso aqui, ó, cadê? Emote, ramo, ele fica invisível. E daí ele... Invisível, acho que é só isso mesmo. Ele aparece? Aparece. Pronto, daí aparece, desaparece, aparece, desaparece, aparece, desaparece. É só isso mesmo, é tipo o seu pai. Vai voando aí entre as páginas e fala aí o que você achou desses bichos, mano. Tem pra celular, tem pra PC, então você não vai ficar de fora aí dessa aventura feraz que é muito louca. Também você pode virar uma fada aí, ó, caso você queira ver um
bicho estranho, credo, velho. Safado esquisita, você pode, sei lá, fazer assim, botar um capacete da salvação nela também, aqui, ó. Pera aí, ó. Pronto! Agora ela tá com defesa, a fadinha mágica brava. Então eu vou encerrar por aqui, brigadão a você que assistiu. Se você gostou desse tipo de vídeo, já sabe, deixa o gostei aí embaixo, compartilha muito o vídeo com seus amigos, me ajuda a chegar a 100 mil inscritos, porque eu tô tentando aí faz muito tempo já e eu não aguento mais, mano, ficar 100 mil inscritos, entendeu? Me dá essa moral aí, velho, compartilha com 55 amigos, 0,4. E é nóis, mano, vídeo todo dia aí no canal, abração e joga Mythical World, é divertido. Looking at like what I'm seeing, I'm feeling kinda shotgun. I could've stopped right now. Even if I wanna, gotta get it, wanna stop right now. Looking at like what I'm seeing, I'm feeling kinda shotgun. I could've stopped right now.